Pessoal, estou me despedindo deste cenário aqui na Impacto Planejados. Deste cenário que eu estou aqui. Não da Impacto, porque Impacto não sai de mim. Segue a Impacto nas redes sociais, que o telefone está aqui. Inclusive, eu quero agradecer muito a Joana Mambreu e toda a equipe da Impacto por ter aturado a gente durante todos esses anos. Todos esses meses, não estou me despedindo do Impacto, tá, gente? Mas deste cenário que eu estou aqui, que é a minha cozinha do primeiro reality lá em 2019, do Doce Tradição, que começou tudo aqui. Mas eu vou continuar cozinhando aqui na Impacto, às quartas-feiras, fazendo o quadro Cozinhando com Você. Mas, semana que vem, eu estreio o meu novo estúdio na sede do J3 News e tem um pedacinho da Impacto. Quero agradecer a Impacto Planejados, quero agradecer a 28 Acabamentos, a FEMAC Móveis, também ao arquiteto Davi Delgado, a rainha do LED, que a gente vai receber um coquetel, para um coquetel muito restrito, porque a sede do J3 não cabe muita gente, então serão apenas alguns convidados, claro, os meus parceiros e alguns amigos especiais que estarão lá recebendo aí vocês, telespectadores, para curtirem um novo estúdio. Os convidados, a partir de agora, estarão lá comigo. Eu quero agradecer o meu diretor, Fábio Paes, que me cedeu um espaço lindo, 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 que está incrível. Vocês vão conhecer semana que vem. Vão ver a nova abertura também semana que vem. Então, está tudo novo para a temporada 24, quase 25, do nosso programa. Então, vamos ter quadros novos, vamos ter um papo com um café incrível, com a chancela aí do Dom Garcia Empório. Então, eu vou deixar de dar spoiler, vamos ter um cantinho, vamos ter um bistrô para a gente tomar chope barril cheio. Ó, eu vou deixar de falar, porque tem muita coisa legal no novo estúdio da sede do J3. Então, se prepare, porque já é na semana que vem. O coquetel vai acontecer na terça-feira, ao som do DJ Rodrigo Bueno, com um lounge montado incrivelmente por Ronaldo Vasconcelos e toda a equipe. Vamos ter um coquetel incrível com Marlon Toledo e a equipe da Absolute Drinks. Vamos ter uma mesa montada com o aval da Chico Chemi, com sabores mineiros, com muita coisa gostosa do Vitor Freitas Buffet e muitas surpresas que eu estou guardando aí, ó, fechadinho. Já soltei muito spoiler, então eu vou deixar guardado para vocês curtirem semana que vem. O coquetel vai acontecer na terça-feira, dia 17, e vocês vão gostar, porque estou preparando muita coisa legal. Ó, eu vou transformar a sede do J3 num cantinho muito especial, tá? Quero agradecer a todos os envolvidos, vocês vão conhecer todos na terça-feira que vem, que a gente vai registrar tudinho para fazer para vocês um programa muito especial. Mas minha cozinha continua aqui no Impacto e ela vai ganhar as cores da bandeira do Brasil, porque o reality novo é Cozinhando com Você, culinária brasileira. Beleza? Vou deixar o papo agora de lado e vamos conhecer a nossa entrevistada de hoje, que é uma design, mas é uma design diferenciada. Quer saber quem é? Depois que a minha nave girar na tela para vocês. Olha, começamos bem o primeiro bloco dessa semana e deixa eu falar uma breve introdução antes de eu apresentar a minha entrevistada desse primeiro bloco. Desde criança, minha convidada é apaixonada por moda. Passava horas observando tecidos, desenhando roupas e imaginando como seria criar algo único. Com o tempo, a paixão só cresceu.
cursou design de moda e design gráfico, encontrando no design de estamparia sua realização profissional. Comigo aqui, Laura Lessa. Muito bem-vinda pela primeira vez na tela do meu programa. Ah, muito obrigada, Fábio. Obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui hoje. Olha, eu conversando com ela antes de gravar, eu descobri uma coisa. Me deixou muito feliz e triste que eu estou ficando velho. Ela falou assim, olha, eu te assisto desde criança. Falei, meu Jesus Cristo, me senti Xuxa. É verdade, sim. Eu acompanhava muito o canal da Terceira Via, né? Meus pais assistiam os noticiários, etc. E aí eu ficava, adorava o canal de entretenimento, adorava o programa do Fábio Abud, ficava lá ligadinha, sentada, desenhando às vezes no sofá e, poxa, eu pensava comigo, né? Será que um dia, quem sabe, ele me entrevista? Mas você me assiste antes do J3, então? É, provavelmente. Que coisa boa. Eu falei assim, primeira vez que você me vê pessoalmente, ela, primeira vez. Aí eu perguntei para ela, sou diferente? Não, é mais bonito. Que coisa boa. Muito feliz ter o carinho das pessoas que não me conhecem. E quando me conhecem pessoalmente, a gente recebe esse carinho. Não tem preço. Estou muito feliz de ter você aqui comigo. Idem, eu que estou mais feliz ainda de estar aqui compartilhando um pouquinho do que eu faço com vocês. Olha, antes de eu começar a entrevista com ela, gente, olha o que eu recebi de presente. Deixa eu agradecer minha amiga Bárbara Carolini, que eu estou aqui invadindo a clínica da Bárbara, tá? Eu estou aqui no espaço que a Bárbara me cedeu. Babi, beijo, amor. Olha o que a Laura trouxe para mim de presente. Eu e a minha mala, minha casca de bala. Pois é. Olha só, eu e Dona Patrícia, com certeza, vai para o novo estúdio que será inaugurado semana que vem lá na sede do J3, tá? Amei! Gente, Laura, demais, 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 demais. Olha que lindo. Muito lindo. Amei, amei, amei. Nossa, eu tô muito feliz mesmo. Como é que você fez isso aqui? Me conta como você fez a arte aqui. Bom, na verdade, eu entrei em contato com a Paty quando ela me chamou para conversar e eu fui e falei, surgiu essa ideia. Bom, eu tinha que dar um presente que fosse a cara deles. E aí foi literalmente o rosto dos dois, foi, né? Cara, você pegou alguma foto? E foi. Eu pedi uma foto à Paty, mas já tem um tempinho, eu pensei, bom, pretendo ser uma surpresa, né? Não foi uma surpresa, foi uma super surpresa. Vai pro estúdio, com certeza. Ah, que bom, fico feliz. Era uma foto normal, uma foto assim mais formal, mas, uhum, né? Tinha até uma questão assim bem descontraída. Uhum. E aí eu pensei, bom, eu vou aplicar alguns traços que são mais o meu costume, né? Pois tem esses elementos tropicais aí. Exato. Falei, eu vou colocar uma florzinha no cabelo dela, um tucano no ombro do Fábio. Pois é, você acertou. Eu amo animais. Ela adora flor, ela tá de unha vermelha, como de praxe. Adorei, no máximo, tem todo o nosso DNA. Ah, os óculos. Os óculos, claro. Muito legal. Já focaram em tantos olhares, então, assim, tinha que ser marcado. Não, ali, né? Você foi altamente perceptiva, ô Laura. Me diz, fala aqui uma coisa. Apaixonada por moda e estamparia, qual a sensação de criar algo visualmente impactante? Me explica isso. Bom, é um processo, assim, até muito genuíno, porque acontece, sabe? Eu me conecto muito com a natureza ao meu redor, com os significados ao redor. Uma música, pode ser uma cor, algo que me capte a atenção durante o dia. E, com isso, é feito de uma maneira mais espontânea, uma maneira mais natural. E aí surgem, né, as criações. É uma coisa que vem de dentro, a sensibilidade sua mesmo. Exatamente, vem de dentro, né? É meio que uma resposta a uma captação de elementos do visual. E aí isso se converte e transforma em arte. Você bate papo com o universo. Bato papo com o universo. Né? Eu vivo sempre no mundo da lua, muito, né? A cabeça bom, tá. Muito bom. Isso é muito legal. Isso é muito legal. Fala uma coisa para mim, Laura. Fala um pouquinho da sua formação de moda, a sua virada de chave para vir para essa parte de design gráfico. Me explica um pouquinho disso, que eu gosto de
fofocar um pouco da vida das pessoas. Eu sou meio entrão. Não, imagina. É, bom, começou desde criança, minha paixão por moda era, conforme você introduziu, desde... Mas você é muito nova. É. Sim, sim. E, bom, começou desde pequena, eu pegava roupinha para desenhar, enfim, vestia, fazia roupinhas para Barbie, para minhas bonecas e tal. E essa paixão foi crescendo, né? E então eu entrei no ensino médio, eu sempre tive o apoio, muito apoio da minha família, dos meus professores, que, né, eu deveria sempre me encaminhar para a moda. Mas como moda é uma área que, infelizmente, em Campos está tendo essa carência e no sentido de estudo, né, no sentido acadêmico, eu fui aconselhada a migrar para o design gráfico. Mas aí, nesse meio tempo, eu acabei descobrindo uma faculdade também, que era um ensino semipresencial. E aí, a princípio, quando eu entrei no IFE, eu fui e também entrei nessa faculdade. E aí eu cursei os dois ao mesmo tempo, moda e design gráfico. Doidona você, hein? O psicológico fica um pouquinho apertado. Imagino. Mas deu tudo certo. E aí eu me formei em moda em 2020. E plena pandemia. Plena pandemia, fiz o projeto final, me formei em moda. E agora, em 2024, eu me formei em design gráfico, no mês passado, né? Então, assim, foi tudo ao mesmo tempo. Cara, tudo muito rápido, bicho. Tudo muito rápido. Os acontecimentos vieram e... Tá bom, hoje em dia tudo é muito rápido. Você acompanhou o tempo? Eu, na verdade, eu acho que sim, né? Com certeza. E aí foi isso, né? O design gráfico ele veio para me ensinar o gráfico, justamente. E a moda já tinha essa paixão, uni os dois, ficou uma coisa ilustrativa e gráfica. Então, a gente teve a estampa, que foi uma área que eu falei, poxa, lida com isso com os dois, né? É uma parte muito técnica que também une essa coisa do desenhar, de criar. Então, foi. E isso, geralmente, a pessoa tem que ter muita inspiração, né, cara? O que você se inspira? Qual é a sua maior inspiração? Eu tô vendo aqui que tem muita coisa tropical, mas eu tô vendo que você gosta muito de fruta também. Nossa. Eu também adoro. Eu sou bem estampado, tá? Mas, enfim, o que você gosta? Quais são as suas inspirações? Bom, a princípio seriam alguns artistas brasileiros, eu acho que... Você gosta do Romero Brito? Gosto do Romero Brito, gosto da Anitta Malfatti, gosto muito da Tarsila. Tarsila, eu amo! Tarsila é minha inspiração assim, principal para as minhas criações, principalmente pelas cores que ela utiliza, são cores bem vibrantes, né? Ela usa bastante da saturação, sim, então isso me inspira bastante. E também o formato dos elementos, né? São pinceladas assim, exato, mais exato, marcadas. Ela brinca com essa questão da textura. E nada construído, é tudo desconstruído. Exatamente, é tudo desconstruído. Então... Outra coisa aqui. Durante a sua formação em design gráfico, o projeto final foi uma homenagem muito legal ao Farol de São Tomé. Me conta o que aconteceu, porque tem um vídeo para mostrar para o pessoal. Fala para gente. Então, foi junto à minha amiga, minha grande amiga Isabela, que nós tivemos essa ideia de fazer esse projeto juntas. Beijo, Isabela! Beijo, Isabela! E então a gente foi até o Farol do São Tomé para fazer esse estudo de campo, né? Tirar essas fotografias do farol. E a gente percebeu que era uma região assim, muito rica, culturalmente, historicamente. E, bom, a gente falou. Tá da cara que tem que nascer alguma coisa a partir disso, né? E a única praia campista, né, cara? Exatamente. As pessoas são muito apaixonadas pelo carnaval. Tem sempre essa questão da festa, dos festivais. Isso, assim, atrai muita cultura, atrai pessoas de fora. Cara. Gastronomia é riquíssima, o artesanato é riquíssimo, o DNA é muito próprio. E aí a gente quis inserir esses fatos, né? Inserir essa cultura, essa história numa coleção de estampas, que ela pode ser aplicada tanto feminina, tanto masculina, não só em roupas, mas também em objetos. Na apresentação, a gente consegue ver isso, ela aplicada em mochila, fone de ouvido, prancha. Então, isso, de certa forma, atrairia, né, olhares. Te digo mais, isso aí você pode captar em vários elementos. Exatamente.
Bom, se ela viesse a ser construída, né, de forma real, vindo como uma opção para as pessoas que elas pudessem usar, eu acho que a intenção seria expandir o farol não só para o Rio de Janeiro, para o estado do Rio de Janeiro, mas para o Brasil, para o mundo. Né? Então, talvez essa foi a nossa primeira intenção. Ai, tipo, se tiver empresário aí que queira investir, cara, eu vou deixar o QR Code dela aqui na tela, porque eu acho que uma artista com essa idade tão nova, com essa visão incrível que ela tem, pô, vamos aí, rapaziada, vamos chegar junto, pô. Eu tô aqui incentivando pra caramba, tá bom? Deixa eu falar muita coisa pra você aqui, ô Laura. Como é que é seu processo criativo, desde a ideia até a estampa final? Porque é um processo, não é? Isso, sim. É um processo que às vezes pode ser longo, às vezes pode ser mais curto. Exato. Muito de dias ou então de uma hora, né? Então, assim, varia muito. E, bom, começa com o primeiro esboço no papel sobre a ideia que eu estou querendo fazer, que eu estou planejando. Depois vem as pesquisas das cores, né? Sim. Se alguma fotografia que me despertou atenção. Temática, né? A temática, exatamente. E, em seguida, vem a construção da estampa em si, né? Nos programas e tudo mais. E, por fim, aplicação, postagem, né? Outra coisa, você, existe algumas referências artísticas ou culturais para criar estampas? Sim, sim, foi o que eu comentei inicialmente, é o que vem de fora, é o que está ao seu redor, né? Às vezes, a cor alaranjada de um céu de tá tarde pode ser o fundo de uma roupa, verdade, uma estampa. Estou amando esse papo com a Laura, cara. Olha, deixa eu falar uma coisa com você, entre seus feitos... Porque eu não posso falar muita coisa, senão eu te rebento. Eu rebento a Laura se eu falar umas coisas aqui. Mas, entre seus feitos, estão parcerias com marcas mundiais. Acredite se quiser, pessoal. Mas eu não posso falar. Vocês podem conferir, inclusive, nas redes sociais da Laura. Como é que aconteceu esse boom mundial, cara? Então, acontece como algumas parcerias aqui do Brasil mesmo vêm acontecendo, né? Pelo meu portfólio, onde meus trabalhos estão reunidos. E por lá que eu sempre sou descoberta, ou pelo Instagram mesmo. E, muito legal o seu traço, você tem vontade de trabalhar com a gente, você tem vontade de fazer uma parceria. E aí ocorre essa análise, né? E, com certeza, nessa situação foi sim. E, então, tem me gerado... bastante reconhecimento, é muito bacana ver os comentários das pessoas, ver, né, que eu usei essa roupa no aniversário da minha filha, eu usei no casamento da minha cunhada. Então, eu penso, poxa, é um pedacinho do que eu criei ali em diversas partes do mundo. Então, assim, é muito especial. Olha, eu quero aqui, Laura, agradecer você por ter vindo, disponibilizado o seu tempo para estar aqui comigo. Uma prata da casa incrível, de Campos dos Goytacazes, na palma da mão das pessoas que às vezes estão aí usando peça sua no mundo inteiro e não sabe que é sua. Mas tá aqui pela primeira vez, falando na TV, para Campos, para toda a região, no YouTube, para o mundo. E eu tô muito grato de você gostar de mim, gostar do meu trabalho, sem me conhecer pessoalmente e me acompanhar ao decorrer desses anos todos. Estou muito grato mesmo pela sua presença aqui comigo e muito feliz pelo presente, que todo mundo em casa pode ter um presente personalizado como o meu, tá? Muito feliz mesmo, muita gratidão por você aqui comigo. Não, eu que me encontro, assim, eternamente grata a você, a Paty, e, assim, foi uma experiência incrivelmente enriquecedora. Estou muito, muito feliz. E você, campista, fico à disposição, caso precise de algum trabalho, me encontre. O Instagram já vai estar por aí, né? Aqui no QR Code, pode escanear aí agora. E é isso, fiz com todo carinho o presente, Fábio. Você vai vir no estúdio? Eu venho no estúdio, claro, com certeza. Tá convidada para ir lá conhecer o meu estúdio quando estiver prontinho, lá na sede do J3, para lá me conhecer e conhecer o meu novo espaço. Ah, tá ótimo, me sinto assim... super grata. Com certeza vou comparecer. Ah, tá bom? Deus abençoe a sua vida. Amém. E sua carreira. Obrigada. Tudo igualmente, de bom. Igualmente. Beijo. Muito sucesso. A nós todos, tá? Vamos partir agora para Impacto Planejados, que eu tenho mais uma diquinha para dar antes de terminar esse bloco para vocês.
Eu, em breve, vou terminar, vou deixar de ser nômade. Vou ter um espaço para chamar de meu. Hoje é dia da minha coluna no jornal J3 News. Já está nas bancas de Campos e região na versão impressa ou em nosso portal de notícias gratuitamente. Está na tela para vocês o QR Code, vocês podem entrar. Hoje a minha homenageada da Gata Manda Ver, 30 anos, é a minha Gata Manda Ver, Liana Menezes. Gente, muito legal, porque a Liana foi a primeira Gata Manda Ver que participou de um concurso com voto popular. Liana participou de um concurso com 20 meninas, tá? 19, né? 20 com ela. E ela foi eleita Gata Manda Ver 2000. Liana é advogada, tem uma história linda comigo. Saiba toda a história da Liana, hoje lendo a edição do jornal J3 News. Lili, um beijo, muito bom ter contado a sua história hoje em nossa coluna, tá? A Manda Ver completa 30 anos esse ano e tem um festão no final de ano. Vocês vão curtir muito, tá? Fica ligadinho que no próximo bloco eu tô voltando.